Bem, agora vamos ver como é que a gente faz uma divisão com vírgula, né? Tu tens aí esse exemplo de 0,2 dividido para 4. A gente não pode resolver do jeito que está aí, beleza? Como é que a gente tem que fazer? Prestem atenção. Olha lá. A gente vai ter essa forma aqui, né? 0,2 dividido para 4. Beleza? Não pode ficar assim, eu tenho que equilibrar as casas decimais. Aqui após o 4 tem uma vírgula. Então eu tenho que equilibrar para eu poder tirar essa vírgula. Aí vai passar a ser assim, ó, a divisão. 2 dividido por 40, né? Beleza? Só que 2 é um número muito pequeno. Se eu acrescentar um zero aqui, eu vou acrescentar um zero e uma vírgula no resultado, tá? Só que mesmo assim ainda é muito pequeno. Se eu acrescentar um zero aqui, eu acrescento um outro zero aqui. Beleza? Aí vai ficar 200 por 40. Dá 5. 5 vezes 40, 200. Para 200, nada. Olhem esse outro exemplo. 0,9 dividido para 3. Aí a gente faz assim, né? Na divisão. Beleza? E aqui atrás do 3 tem uma vírgula, certo? Então a gente tem que equilibrar as casas decimais, né? Tem um número aqui após a vírgula, agora outro aqui, então vai passar a ser, a vírgula desaparece, então vai passar a ser 9 dividido para 30. Só que 9 é um número muito pequeno. Eu vou ter que usar um zero aqui. Então, automaticamente eu ponho 0, no resultado. Aí vai ficar 90 dividido para 30, vai dar 3, tá? Para 90, nada, beleza?